Roma. Só que eu não sei o nome do jogador daqui, cara. Não era nada, o jogo só era na dupla. Foda-se, você não tá lindo. 40 minutos! 40 minutos! Ei, homem, tô falando! Vai, cavalo! Passa, passa, Paulinho! Vai que não tem isso! Joga dele, joga dele! Isso! Agora que nem o rebelde tá tocando, né? Daniel, tá o que, Daniel? O que vai fazer aí?